سلام، من درباره اینجا هستم برای شما درباره زبان فارسی و کتاب های زبان فارسی صحبت خواهم کرد. بوم 2014 já era, foi embora. Eu não tive tanto tempo para publicar os vídeos que eu queria ano passado, mas eu recebi muitas perguntas, tanto na página do Facebook como no blog, e muitas perguntas interessantes que me deixaram meio que com a boca atrás da orelha, não em relação a como responder a pergunta, mas da onde que a pessoa tirou a pergunta. Eu comecei a procurar lugares diferentes na internet pensando por quê que as pessoas estão perguntando em relação a palavras desse tipo se fala de outra maneira. Foi então que eu comecei a comparar dialetos e sotaques, porque quando eu estudei persa, a minha professora era de Teherã e meu professor de Isfahan, e os dois têm um sotaque diferente. Ao mesmo tempo, Farsi e Dori, que são dois dialetos diferentes de persa, têm pronúncia diferente. Então, eu cheguei à conclusão que a melhor maneira que eu poderia responder essas perguntas para vocês é basicamente buscar tudo que eu conseguisse lá fora sobre língua persa, para comparar as diferenças e saber exatamente o que está acontecendo. Então eu vou mostrar para vocês alguns livros que eu estou aqui, que eu vou utilizar como referência para os próximos vídeos e para as próximas pro material que eu estou preparando. E se vocês quiserem discutir sobre isso, coisas assim, a gente pode falar sobre isso depois. Não são poucos, e esse aqui é só a metade dos livros que eu tenho, porque eu não trouxe todos para a Coreia. Meus outros livros estão lá nos Estados Unidos, quando eu voltar para lá. Logo, logo. Faltam algumas semanas. Vou ter minha biblioteca de volta. O que vocês estão vendo aqui não é a minha biblioteca. É só alguns livros que eu trouxe para cá. Bom, vamos lá. Vamos parar de perder tempo, né? Todo mundo fala sobre isso aqui. Todo mundo acha que é o melhor produto que tem lá fora para aprender persa. Rosetta Stone. Não, não é. Isso aqui é só uma ferramenta. Tá bom? Se vocês acham que usar isso aqui sozinho vai te ensinar a língua. Bom, você vai aprender. O pessoal do Rosetta Stone, eles prometem que vocês vão aprender a língua como uma criança aprende. Então vamos a uma lógica. Daqui 10 anos vocês vão falar como uma criança de 10 anos. Boa sorte. De qualquer forma, a Rosetta Stone apresenta algumas formas da língua que são diferentes. São mais formais. E algumas diferenças de dialeto também. Enfim, Rosetta Stone. Talk now. Eu não gosto, mas está valendo. É basicamente jogos, palavras básicas. É bom para começar. Lembrar um detalhe. Todo esse material que eu tenho aqui é em inglês. Os que eu tenho aqui nesses livros. Eu tenho alguns em alemão, alguns em russo, que eu vou usar como referência também. Só que a grande pergunta que todo mundo faz: onde que eu consigo material em português? Não tem. Teve um amigo meu que mandou uma referência sobre um produto vendido em Portugal, na Europa, em geral, sobre persa. Eu pensei em comprar, mas eu não vou pagar 40 euros mais despesa de envio para depois chegar aqui. Eu percebi que o material não vale nada. Eu não conheço a editora, não conheço o autor. Então eu vou ficar com o que eu conheço
Eu vou estudar por eles e se algum dia eu conseguir colocar minhas mãos nesse material em português, eu faço a revisão. Se não, paciência. Ah, tem esse aqui, que é para. É um phrasebook, um livro de frases, né? Mais usado em persa para viagem. Aqui, cadê? Serve para viagem. Colloquial Persian. Esse aqui, na minha opinião, é um dos melhores que tem. Esse e o Teach Yourself. Teach Yourself. Por quê? Porque eles ensinam mais a forma coloquial de pronunciar as palavras, que é o que está dando dor de cabeça para várias pessoas. As palavras mudam, principalmente as vogais mudam, então as pessoas ficam assim meio perdidas sem saber o que fazer. Esse aqui tem os CDs também, mas como os CDs estão lá nos Estados Unidos, eu tenho os arquivos no meu computador, só uso. Esse aqui, Persian Course, é da Routledge. É a mesma editora que publica esse aqui. Só que esse, se vocês tiverem a oportunidade de estudar, mesmo que seja em inglês, mesmo que dê uma dor de cabeça a mais, esse vale a pena. Porque é muito rico em frases e mostra todo o vocabulário com os exemplos de frases. E o melhor é que o áudio desse livro é gratuito no site da Routledge, da editora. Então você compra o livro e usa os arquivos de áudio do site. Sai muito mais barato, apesar de que o livro é um pouquinho salgado. Ele provavelmente é o livro mais caro de todos esses livros. E aqui eu tenho Living Languages. Eu diria que se fosse comparar numa sequência, esse seria o terceiro melhor livro do gênero. Por quê? Porque vem com o livro, com os detalhes, assim como o Colloquial, The Routledge e o Teach Yourself, e vários CDs. E é muito bem explicado. Vou mostrar para vocês depois com o tempo. Então, esse é o material que eu tenho aqui comigo, sem contar que eu tenho esse dicionário aqui, que é o do Abbas Aryanpour Kashani e Manoucher Aryanpour Kashani, os dois melhores autores de dicionário em persa. Esse aqui, sem dúvida, é o melhor dicionário persa que eu já vi na minha vida. E provavelmente o único nesse nível. Não foi caro, eu comprei pela internet, eu paguei 20 dólares, eu acho. Vale a pena, porque desse tamanho, com a quantidade de palavras que tem aqui, você não vai conseguir nenhum outro dicionário por 20 dólares. Esse aqui, só para você ter uma ideia. Esse aqui é de árabe. É uma versão mais antiga. Eu paguei 40 dólares e é menor. De qualquer maneira. Então, tem esse dicionário, esses livros aqui e Rosetta Stone. Esses são os que estão aqui que eu vou usar nas próximas semanas para trabalhar com eles até eu voltar para casa. Aí, dos livros que eu tenho em casa, lá nos Estados Unidos, que eu não tenho aqui comigo, eu consegui uma versão PDF, versão digital, mas para poder mostrar para vocês. Ok, vou dar uma olhada. Aqui nós temos Teach Yourself. Aqui é uma versão mais antiga do Lonely Planet. É um phrasebook, mas ajudou bastante no começo. Essa é uma versão antiga, eu tenho uma versão mais nova no livrinho que tá lá também. Aí eu tenho aqui
que é pro Dori Persian, para poder fazer a comparação de dialeto. Aqui mais um livro de gramática, que é para de referência. Esse aqui, Lehrbuch, em alemão, eu acho que você pode conseguir pelo Google Books. Essa aqui é uma versão mais antiga do Colloquial, do Routledge, uma versão antiga daquele outro livro que eu mostrei. Esse Written in Spoken Persian, eu não tenho a versão impressa. Eu nem lembro onde eu consegui esse arquivo. Eu acho que foi um amigo que mandou para mim para eu dar uma olhada. Eu vou usar também. Aí tem esse Persian Fiction Reader, que tem trechos de livros de ficção em persa e depois explica o que está acontecendo para você poder praticar. Aí o último é esse aqui, da Routledge, que é aquele que eu mostrei para vocês. Enfim, eu tô com bastante material para poder fazer essa comparação e vou fazer o possível para encontrar essas diferenças, fazer uma comparação para poder mostrar para vocês e responder a pergunta de vocês. Tem um amigo meu que se disponibilizou para responder perguntas e para solucionar essas diferenças de dialeto, de sotaque e o que quer que seja. Ele ensinou persa por alguns anos aqui, lá nos Estados Unidos, e ele é do Irã. Ele fala algumas outras línguas também. Ele falou que não tem problema, posso mandar as perguntas para ele, ele me ajuda com a entender o que está acontecendo, e eu vou passar para vocês. Bom, é isso. Espero que a gente possa manter um contato mais próximo nesse novo ano e que eu possa ajudar você a solucionar suas dúvidas mais, primeiro, mais rápido e segundo, com mais base, mais referências, para ter certeza de que vocês têm as suas dúvidas solucionadas. E quem sabe a gente pode montar uma salinha online para a gente praticar a peça. Só gostaria de deixar um lembrete para esse ano. Não se preocupem em quão rápido vocês aprendem as coisas, ou se vocês vão aplicar ou não. Apenas busquem ser melhores. Melhores que vocês mesmos. Aprender mais do que você sabia antes. Não compare sua vida a outras pessoas. Tentem buscar a humildade em quando vocês aprendem. Porque todas as vezes que nós pensamos que somos melhores do que alguém, a nossa vida para ou caminhamos para trás. Não é isso que a gente quer. E assim que vocês aprenderem alguma coisa, passem para outras pessoas. Eu tenho dois amigos, dois grandes amigos, que começaram a aprender persa e agora estão ensinando para outras pessoas. Eu fico feliz de ver isso, que as pessoas aprendem mais e passam esse conhecimento para outras pessoas, o que é muito importante, né? O que nós ensinamos, nós aprendemos duas vezes, né? Então, Salno Moborak, feliz ano novo, que vocês possam alcançar suas metas nesse novo ano e que Persa seja uma delas. Khuda negada. Vejo vocês na próxima.